E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F16C Viper, fazendo mais um vídeo de F16 contra Sans. Hoje vamos trabalhar com o SA-11. O SA-11 é o terror aqui do DCS, só perde pro o S-10, né? Mas o S-10 é outro patamar, né? O SA-11 é pelo seguinte, deixa eu abrir a missão aqui que eu vou ter que fazer uma modificação. Beleza, beleza. Já estamos aqui dentro da missão. Eu coloquei aqui um. Esqueci o nome. Um template do SA-11, do S-11. O problema do S-11. Pera aí. Problema não. Os caras estão tá mais que certo. A obrigação deles é tirar nós do céu. Esses template que criaram aqui, que estão salvo, eu tenho duas antenas. O template, né? Eu tenho duas antenas. Um, dois, três, quatro. Quatro lançador. E uns carrinhos aqui que deve ser para rearmar o pessoal. Não, isso aqui não é um carrinho, não. É uns carrinhos aqui para rearmar e outras coisinhas. O problema de. Ah, isso aqui é uma antena. Isso aqui é outra antena. E o perigo tá aqui, ó. Nesses lançador. Se não me engano, ele carrega. Eu acho que é 4 ou 6, não me lembro agora. Tá vendo esse domo aqui na frente dele? Essa antena aqui que é o terror. Mesmo você destruindo aquelas outras antenas, cada lançador tem uma antena separada. Aí o que que acontece? Você destrói a antena principal, que é essas aqui, ó. Essa. E essa. Opa! Live! E essa. Mesmo você destruindo essas antenas, esses caboclinhos aqui, que é o lançador, ele continua tendo condição de atirar em você, porque ele tem essa antena separada aqui para eles. Todo lançador tem uma. Aí o que acontece? Ou você voa com uma esquadrilha e tenta achar um ninho desse e tem de pegar todos, ou então você tem de dar sorte de pegar só as duas antenas e um lançador, que é o que eu vou fazer aqui. Que não adianta eu chegar aqui e atirar. Eu vou levar dois mísseis, né? Como nos vídeos anteriores. Não adianta eu chegar aqui e atirar num, atirar no outro. Ainda sobra duas antenas e mais dois lançador. Aí o que acontece? A munição acaba e a missão não é cumprida. Como esse sistema funciona assim, não posso fazer nada. Deixa eu fazer outra coisa aqui. Deixa eu só salvar isso aqui. Vou criar um sistema só para um lançador. É até bom que vocês pegam o macete aí. Pera aí. Deixa eu voltar lá. Não precisa mais. Deixa eu voltar lá. Vamos pegar o S211 aqui. Beleza. Vamos apagar isso aqui, ó. Seleciona e manda ele para cocuia. Beleza. É, vamos criar um SA-11 só com um lançador e as antenas. Então você vem aqui. Rússia, né? No caso. É, a defesa. Se você olhar aqui na listinha do lado direito aqui, ó. Aqui, ó. Tem três SA-11. O C2, o TEL e o SR. Você viu que no template tem mais de um lançador e alguns carrinhos, né? Porque a gente vai criar só esse aqui. Vamos colocar um aqui. Aí você vem aqui em mais, troca ele, que é o 2. Coloca mais um. Que é o 3, vem cá e troca. Então temos, opa, 1, 2, 3. Beleza. Então aqui é duas antenas. Vou até separar eles aqui. Opa, esse é o primeiro. Duas antenas. Chega pra cá, fi. Duas antenas e um lançador. Tô desapontado pra lá. Aí sim, aí você consegue eliminar ele. Aí você me pergunta, você acha que num campo de batalha real o cara vai colocar só um lançador sabendo o que ele é capaz de fazer?
É, eu vou carregar só dois mísseis. Então eu vou ter de atirar um no lançador, que é o nosso amiguinho aqui, e o outro na antena. E vamos ver se a gente resolve isso. Pera aí. Deixa eu só carregar a missão aqui. Dois, bora lá. Vamos ver se a gente tira esse S. É só assim para você resolver a fatura, pessoal. Bora lá, let's fly. Beleza, já voltei. Tive de consertar lá. Beleza, aqui tem uma antena, o lançador e a outra antena. Até que eu separei eles aqui. Cadê? Aí, os três aí, os três malas. Então, eu vou ter de eliminar uma antena, a outra antena e o lançador. Deixa eu ver o nome aqui. Esse é o Book. Esse é o C2. E esse aqui é o Tel. Eu não sei como é que ele vai aparecer lá no sensor, filho. Esse aqui é o SR. Tem um SR. C2. E esse aqui é o Book, é o Tel. Eu não sei como é que. Eu esqueci como é que ele é mostrado lá no sensor. Pera aí. Vamos descobrir já já. Bora lá. Só assim pra você eliminar esse cara, parceiro. Aqui você tem que fazer tudo: editar, criar vídeo. Ei, meu Deus do céu. Beleza. E ligar isso aqui: rádio. Low. Opa. Que é isso aqui, filho? Low. Ok. F-16C vai para versus SA-11. Só assim para você eliminar ele. Filho. Bora lá. Ué, configurei não? Configurei não, fi. Agora sim. Mané! Bora, pessoal, tem que trabalhar. Valeu. Bora lá, pessoal. Vamos tirar mais um sangue de ação. F-16C Viper versus SA-11. Mas você viu lá, né? Tinha de fazer um gato. Só assim para eliminar os caras. Na vida real, você tem de fazer uma missão bem conjunta, né? Primeiro você tem de descobrir onde ele tá. Depois saber quantos lançador tem. Aqui nós tem de fazer gato. Um sozinho não resolve, não. Ainda tem um problema. O próximo vídeo será do SA-10. Aí você já sabe o que vai acontecer, né? Posso decolar? Posso? Alô? Bora, rapaz, estou com pressa. Obrigado. Vamos ver se a gente consegue fazer um trabalho. Lembre-se bem. Lançador e uma antena. Lançador e uma antena. Let's fly. Vamos voar, pessoal. F-16C Viper versus SA-11. Deixa eu mostrar a cara dos caras. Tive de fazer um gato aqui. Tive de tirar os outros lançadores e deixar só um. Aí, ó. Tem quatro mísseis. Você até é louco, filho. Vou dar bobeira com esses caras, não. Bora lá.
Pra direita, cara. Onde que você vai, filho? Caboclinho gosta de ir pra esquerda, filho. Deus me leva. Sobe. Pera aí, pessoal. Deixa eu ligar os sensores aqui. Antes que ele comece a me procurar ali no céu. Ligar o armamento. Liga, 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 liga. Liga. Beleza. Liga, liga, liga. Tá tudo ok, tudo ok, tudo ok, tudo ok. Agora sim, bora lá. Vamos subir. Opa. Vai ficar parecendo um vagalume no céu, filho. Matador de Sam! Esse aqui é o Esquadrão Matador de Sam. Eu não sei se vocês observaram no vídeo anterior que eu disparei o SA2. Eu tava observando o travamento dos alvos. Eu tenho quase certeza que eu acho que eu travei no mesmo alvo, filho. Na ânsia, no desespero de acabar com o vídeo, eu não olhei direito e eu acho que eu travei no mesmo alvo, filho. Eu achei que o outro que tava desabilitado, mas acho que ele tava funcionando, filho. Mas não tem problema não. Deu para entender o vídeo anterior, né, pessoal? É só uma observação, filho. Agora eu vou fazer devagarzinho aqui. Beleza. A gema 88 habilitada, eu só tenho dois. Então vou ter de. Vou ter de escolher muito bem os tiros. Deixa eu gastar um pouco aqui, pera aí. Semi-automático. Ligado. Vão ter de escolher muito bem agora os alvos, filho. Nada de pressa. DCS World F-16C Viper. Vamos tentar tirar de ação o SA-11. Só que esse SA-11 aqui, pessoal, eu fui lá no editor e criei um trio só pra ele. Então ele só tem um lançador. Todo mundo sabe que ele é difícil de ser tirado de ação. Como eu tô sozinho aqui, vai ter semana a mano, filho. Já já ele mostra os dentes ali. É, esse pote ficou bonito, filho. Ficou bonito mesmo. Só espero que ele funcione agora. Principalmente nas outras aeronaves, né? Já que eles fizeram para funcionar aqui. Olha lá, nem aparece o cara, filho. Tá quietinho lá. Então vamos aproveitar e subir, né?
Tem ninguém em casa, não? Alô? Ahá! Achou que ia ficar sem, né? É o SD, SD. Ih, ai, ai, já tá dentro do alcance, filho. Eu preciso de mais gente. Eu preciso de mais gente. Vai, mostra cadê o resto. Vamos virar aqui, filho. Sei lá que esses caras tá aprontando ali. Eu preciso de mais gente. Só um, filho. Cadê o outro? Cadê o outro? É sempre assim, né? Um escondendo atrás do outro, filho. Mostra os dentes, seu sacana. SD, SD. Eu quero mais gente na festa. Preciso de mais gente na festa. Tá esperando você chegar mais perto. Esses caras é mala, filho. Mais gente na festa. Cadê o outro, filho? Pera aí, vou vacilar com esse cara não, filho. Vamos colocar ele de lado aqui. Pera aí, vamos avisar pra ele que nós está aqui, pera aí. Ó, eu tô aqui, ó. Ah lá, ele apareceu, filho. Olha o S11 lá. Só um pontinho, filho. Cadê ele? Nossa senhora, vai ser difícil isso aqui, filho. Pera aí. Vai ser difícil. O S11 tá escondidinho atrás, velho. Ah não, tá ali. Pera aí. Deixa eu pegar ele. Aham, peguei o S11. Depois na atira no SD. Lá vai. Lá vai não, tô com dois. Foi? Pera aí, deixa eu dar uma vazão aqui. Lembre-se bem, eu atirei no S11 agora, filho. Vou fazer a besteira que eu fiz no vídeo anterior, não. Atirei no S11, depois tem que atirar no SD. Deixa eu sair aqui. Ah! Só assim pra você pegar ele, filho. É lógico que na vida real não é assim, né? Se eu fosse responsável, eu colocaria uns 10 lançadores. O problema é, cadê o dinheiro pra comprar? Pera aí, deixa eu fazer um negócio aqui. Não gosto não, mas vou ter de fazer. Pera aí. Beleza, beleza, tá descendo. Pera aí. Só ver o que que vai dar ali. Opa, S11 morreu? Quem é o S11? O S11 é o lançador. Agora vamos pegar o SD, que é a antena. Ai, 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 vai ser moleza agora. Ah, S11. Agora eu sei como é que eu elimino você do céu. Ai, ai, ai. Pera aí, só sair da pausa. Viu como é que é fácil, filho? Isso aqui é gato, isso aqui não pode fazer não, criança. Não faça isso em casa. Você vai lá no editor e cria só um lançador, viu? Agora você atira na antena. Ah, meu Deus do céu. Foi fácil demais, viu? Não tem esse que eu acho que não já apanhou do S11, viu?
Eu lembro quando pegava o A10, era uma briga danada. Eu falei, não pode, Vic. Por que que eu não consigo derrubar esses caras, Vic? Aí depois que eu descobri, falei, ah, desse jeito ninguém elimina ele não, Vic. Tem uma antena, o cara coloca 10 lançadores, filho. Eu só posso carregar no máximo 4 mísseis. Aí tem que ser uma missão muito bem preparada. Você tem que saber com o S-11 tá ali. Você tem que saber quantos lançadores tem e fazer uma preparar uma missão bem feita. Aí você elimina ele. Fora isso, filho, sozinho você não consegue, não. Pera aí, deixa eu pegar a antena ali, pessoal. Agora ficou fácil, né? Toda vez que você for criar uma missão, você coloca só um lançador, filho. Agora vamos pegar o lançador, o SD. Lembre-se bem, o lançador já morreu, viu? Mas vai que você não saiba. Vamos pegar a antena agora. Antena, cadê você? Vamos descer um pouquinho, já que nós temos uma folguinha. Vamos pegar a antena SD. Antena SD. Peguei. Eu tenho dois, eu tenho dois, eu tenho dois. Asa direita. Vai, amigão, pega ele lá. Faz esse favor pra mim. Olha lá. Bonito, né? Dá uma trimada aqui. Pera aí, pessoal. Viu que deu uma engasgada aqui, velho? Quase que eu fiz besteira aqui, velho. Ó, naquele esquema, sobe lá em cima e depois desce. Vamos esperar ele eliminar ele lá. Viu como é que é fácil agora, filho? Você sabe que isso não pode, né, filho? Às vezes não é você que cria a missão, né? Tá descendo. E nós tá aqui de boa. Se fosse na vida real, eu garanto pra você que ia ter no mínimo uns 3 lançadores lá, fi. Tá descendo. F-16, C-Viper versus SA-11. Só assim pra você eliminar ele, fi. Deus me lembre, fi. Os caras colocam 4 lançadores, fi. Aí não há Cristo que resolva a equação. Olha lá, tá indo pra lá, ó. Pera aí, deixa eu descer lá, só pra ter certeza que vai acertar no, na antena. O problema é qual antena, né? Pera aí. Essa aí não destruiu não, fi. Essa aí não destruiu não. Essa aí não destruiu. E agora? Agora o vídeo para, né, Vi? E nem tinha, ó. Nem ranhou, como diz o outro. Ai, ai, ai. Olha lá, tá ativa. Eu posso fazer uma coisa aqui, só que não vai resolver, viu? A munição do canhão que eu tenho é... Ah, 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 nem lembro que munição que eu coloquei aqui, filho. Mas ele tá travado lá, ó. Se quiser, você pode ir lá embaixo e dar um tirinho nele. Não vai adiantar nada, né, filho? Isso aqui não é munição de A10. Então não adianta, vou nem descer lá não, filho. A munição aqui não vai resolver, não. Infelizmente, o tiro saiu pela culatra, como diz o outro.
Peguei o lançador. Quando fui atirar na antena, o míssil não destruiu. Tem culpa não, pessoal. Eu não vou fazer outro vídeo, não. Pera aí. Só pegar um negócio aqui pra. É, tá desabilitado. Prova do creme. Mas a antena não destruiu. Agora, se eu tivesse mais munição aqui, eu daria um jeito. Dois tanques de combustível e dois mísseis, só lamento, parceiro. Naquele esquema, pessoal, não esquece de compartilhar o vídeo, não esquece de dar joinha. O próximo vídeo vai ser o SA-10. Ai, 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 vi. Já vi que isso aqui vai ser problema, que negócio. Nem vou incomodar ele, fi. Mas tem que fazer o vídeo, né? Próximo vídeo, SA-10, pessoal. O terror da Síria. Você viu o que aconteceu? Consegui eliminar o lançador, mas não consegui eliminar a antena. Com esse canhão aqui, atirar num blindado daquele é fazer cócega. Eu só tinha dois mísseis de armamento. Missão, vamos dizer assim, não cumprida. Olha lá, vai ficar buzinando ali. Não tem jeito, parceiro. Acabou a munição. Não adianta eu descer lá com o canhão dessa aeronave aqui que vai fazer cócega no tanque. Esquece de compartilhar o vídeo, não, pessoal. Não esquece de dar o joinha, não. Próximo vídeo: F-16 versus SA-10. Tem até dó de mim. Valeu, foi!